Tá difícil assistir o Netflix e postar aquela foto no Insta. Xiii, tá osso, hein? Vem pra Windex. Internet 100% fibra ótica. 10 MB, R$ 59,90. 20 MB, R$ 79,90. 30 MB, R$ 99,90. 50 MB, R$ 129,90. Windex. Disponível em Marataízes, Itapemirim e Anchieta. Windex. Internet de alta velocidade.